Nesse momento de isolamento, idosos, gestantes e doentes crônicos podem receber medicamentos do SUS em casa sem custo. E os Correios ajudam nessa distribuição. O serviço foi adaptado para melhor atender a população durante a pandemia da Covid-19 e facilita a vida de pessoas como o aposentado Cláudio Guilherme, de 70 anos, que mora em Porto Velho, Rondônia. Serviço muito bom dos Correios, faz a entrega normal para a gente. Evita também de a gente estar saindo de casa com ele, né? E agora nessa pandemia eles vão continuar entregando, né? E a gente também não vai precisar ir lá levar a guia, que a gente leva a guia de 3 em 3 meses. Com o apoio logístico dos Correios, instituições públicas e privadas podem realizar a distribuição de medicamentos para atender pacientes em tratamento continuado. Além de Porto Velho, Rondônia, agora o serviço passa a estar disponível em todo o país. Com a pandemia do Covid-19, buscou-se, junto à Anvisa, a flexibilização das demais autorizações necessárias em caráter emergencial e provisório. Uma vez obtida essa liberação excepcional, a empresa pode assim prestar o serviço de transporte de medicamentos, insumos e correlatos em todo o território nacional, sem depender dos prazos e trâmites normais para a obtenção das respectivas autorizações em cada local. Para saber como solicitar a entrega dos medicamentos, basta acessar o site dos Correios.